sacou? E aí, Jorge? Beleza? Tranquilo? É isso aí, galera. Fomos fazer um teste ali. A Kawasaki Ninja 250 parece que ela tem um problema crônico, pelo que eles falam, hein? Desse painel. Painel é branco. Ele trava em 160. E realmente não passou de 160 mesmo não. Bonito, né? Dá pra brincar um pouquinho agora. Ah, é. Olha o jeito aí, ó. Jotão, hein? É isso aí, galera. Lavras, Minas Gerais. Só na vida boa. Beleza? Bom demais? Bom demais, é. E aí, vai no Chico lá com a turma, domingo? Ah. Vai com a turma lá no Chico? O pessoal tá planejando ir lá. Com certeza não, mas tô pensando. Domingo agora já, né? É, domingo agora. O pessoal tá pensando aí no último rolê do ano aí. É, já tá voando, né? Voando, hein? Passa rápido. Nossa senhora.
isso aí, galera. Lavras. Fim de ano, vésperas de Natal praticamente. Está bem movimentada. Ninjinha 300 vermelha. Valeu, fui.